Pessoal, hoje tem pedal na Coxilha Rica, ó. E olha quem tá mais uma vez aqui no pedal, ó. Foi Mestre Siqueira. Vamos fazer agora a volta do Raposo. Já estamos aqui na Coxilha, conforme tá aqui na placa. Vamos fazer agora a parte do Raposo, daí entre 12 a 15 quilômetros, né? isso, um pouco Para mais de 12. sair na estrada do. Do Morrinhos, Estrada Geral de Morrinhos. Isso, é um giro aqui de Lages de 66 quilômetros, da onde eu saí. É um giro bem clássico aqui. E vamos tentar mostrar um pouco aí das belezas da Coxilha e do interior de Lages. É isso aí. She was a fast machine, she kept a model clean, she was a